pariu. Tá raso aí, né? O trator vai empinar aí, né? Oi, negado, agora vai, viu? O chão aqui vai puxar. Agora vai ou quebra. Aqui, Xadinho. Se o cabo torar aí, passa aí, não brinca não. Vai, menino. Nem vai, nem olha pra isso aí. Ele tá pegando? Não. Dê logo um tranco nele aí, logo. Não, olhar a vaga. Ah, olhar assim pro água, né?